apresentação como suíte, né, Hair Suite Professional, foi no espaço da casa do Paulo, na verdade do apartamento dele, né, a sala, salão de festas. E o Paulo, Ferreira, a Fabiana, eles tinham separado, eles tinham chamado familiares, amigos, para apresentar um modelo de negócio. E naquele momento não tinha nem embalagem. O que tinha feito era alguns vasilhames de vidro com os produtos ali, com a nossa linha Lovely, shampoo, anti-resíduo, passo 2 e passo 3. Vamos pra Madrid, vamos pra Madrid, vamos pra Madrid! Estamos aqui com a Xelinha, Babi, a minha irmã. Ela carregou a Espanha com todo o seu braço, suor, sangue, e construiu junto conosco uma imagem da marca do mercado internacional. Obrigado, gozaimasu! Suíte Hair na estrada, eu sou o Paulo Casax. Estamos terminando o Suíte Hair muito especial.